Você não pagou o seu boleto do cartão mais, pois não sabe aonde guardou a sua fatura? Está irritado porque não sabe como fazer para emitir a segunda via da sua fatura do cartão mais? Calma, não passa trabalho sozinho. Nós, da Atualizo, vamos te ajudar com esse problema. Mas antes, deixa um like, se inscreva no canal e se você gostar, comente gostei, tá bom, pessoal? Vamos seguir em frente, vamos te ajudar com esse problema. Vamos lá! Olá, pessoal da Atualizo, tudo bom com vocês? A aula de hoje é como fazer para emitir a segunda via da sua fatura do cartão mais, de maneira muito simples e fácil. Vamos lá, vamos começar. E o primeiro passo é nós entrarmos no site oficial da empresa, https://cartãomais.com.br. Digita e aperta Enter. Agora, vamos procurar o botão Minha Fatura. O botão é mais ou menos igual ao que você está olhando. E caso você não achar, vamos te mostrar. Esse aqui é o site oficial e o cartão vai estar bem aqui. Clica nesse botão. Na próxima tela, você terá que escolher a opção Acessar, em azul, logo abaixo da imagem. Veja na próxima tela que vamos te mostrar onde está. Ó, aqui está a tela e você clica bem aqui, viu? Agora, preencha o número do seu CPF e a data de nascimento. Depois, digite o código para conseguir prosseguir. Ó, você vai digitar esses dados bem nesse campo aqui, tá bom? Agora, tenha acesso a todos os detalhes das suas transações, além das faturas passadas, futuras e boleto para pagamento. Viram só como é fácil? Conseguiu! Agora você poderia nos ajudar um pouquinho? Aquela ajudinha básica. Deixe um like, se inscreva no canal, comente se você conseguiu. Isso é muito importante para a Atualizo crescer. Muito obrigado, pessoal, e até a próxima.